Olá, educador! Bem-vindos à unidade 2, Criando a Rotina de Estudos. Esse é o tema 4, Como eu estudo. Nesse tema, o aluno ele vai ter que compreender o quê? Como é que ele estuda? Simples, é só isso. Parece brincadeira, mas é só isso. Ele vai ter que compreender como ele estuda. Primeiro, eu trouxe um texto e uma questão falando sobre o descobrimento da América. Por quê? Por que eu peguei a história? Porque a história, geralmente, quando a gente aprende no fundamental, a gente decora muito. Quem descobriu a América? Cristóvão Colombo. Em que ano? Tanto. Em que dia? 12 de outubro. Pronto. É muito decoreba. Mas você não compreende por quê. Se pergunta assim, por que foi Cristóvão Colombo que descobriu a América e o nome não é Colômbia e sim América? Aí quando você vai descobrir, você vai ler, vai estudar, não ler, você vai ler e estudar, você vai se aprofundar no assunto, você descobre que quem chegou primeiro aqui foi o Américo Vespúcio, só que quando ele morreu, ele lamentavelmente morreu, sem saber que tinha descoberto um novo continente. Então é bom deixar isso bem claro para o aluno. Lembre-se que esse material é para ser trabalhado também de forma interdisciplinar. Então, se puder, busque um professor de história, busque um professor de geografia, de matemática, trabalhe de forma transversal. É bem bacana isso, tá? No Conectando Ideias, ele vai pedir para você fazer uma rotina, tipo um planner, né? Diária. Por que você tem que fomentar que o aluno desenvolva a rotina diária? A gente que é professor, a gente que é bibliotecário, a gente que é trabalhador, a gente sabe. Saber a hora que dorme, a hora que acorda, é fundamental. Até no fim de semana, né? A gente está habituado a dormir 10 da noite, 10 e meia da noite, um pouquinho mais tarde, um pouquinho mais cedo, e acordar no horário para chegar a tempo no trabalho, bater o ponto, registrar a primeira aula. Então, a gente cria essa rotina interessante, né? E é saudável ter essa rotina. O aluno também tem que ter essa rotina, saber que durante a semana ele tem que saber, ter consciência da hora que ele acorda, da hora que ele dorme. Então, é necessário desenvolver essa agenda. Mas, Matheus, eu observei folheando o livro, o material didático, que tem vários tipos de agenda. Sim, cada agenda é uma coisa diferente. Cada agenda vai desenvolver esse trabalho, né, de uma forma diferente. Você pode desenvolver esse trabalho junto com um professor de projeto de vida, se sua escola tiver esse professor. Porque já existem materiais aqui no Brasil de projeto de vida. Tá? Então é bom você trabalhar com o professor de projeto de vida, até porque tem uma atividade que o aluno vai ter que identificar, através de conexão de ideias, aonde ele está e onde ele quer chegar. No vídeo do aluno eu até gravei, que eu estava no mestrado e eu queria chegar na dissertação. Então, esse era o meu projeto de vida no momento. O projeto de vida pode ser para a vida toda ou para um momento específico. Ah, eu estou aqui no ensino médio, eu quero fazer o Enem, eu quero ser aprovado, eu quero entrar na faculdade, eu quero me formar, pode ser... Que ele desenvolva. Ah, não quero fazer nem, eu quero ser técnico, beleza. Ah, não quero, eu quero ter um empreendimento próprio, não tem problema. Né? O sonho do aluno, independente de faculdade ou não, né? É o sonho dele. Né? A gente fomenta o ensino superior, a gente fomenta essa vocação para o ensino superior, porque a gente sabe que hoje com o ensino médio a coisa já está difícil, e com o ensino superior também está muito difícil, né? Então, quanto mais isso tiver, mais portas vão se abrir. É bom fomentar isso com o aluno, mas não obriga o aluno, deixa o aluno livre para ele construir o seu próprio sonho. Então, alinha com o professor de projeto de vida. E ao final do capítulo tem um texto realmente falando sobre o projeto de vida, é uma ponte, sendo que projeto de vida com o novo ensino médio, na maioria das escolas aqui em Sergipe, é uma disciplina obrigatória. Então, quem pegar esse material aqui em Sergipe vai poder alinhar com o projeto de vida sobre essa questão do estudo e vai ser um trabalho fantástico, como foi quando eu apliquei com os meus alunos. Eles já tinham uma carga muito aprofundada de conhecimento sobre o projeto de vida, e quando eles botaram o olho na agenda, falaram, oi, lembrou do projeto de vida, e o intuito é esse. Tanto que eu também sou professor da disciplina Estudo Orientado, né? E aí eu, de forma transversal com o projeto de vida, a gente alinha, né? O sonho do aluno com a questão do que ele estuda, aonde ele quer chegar, né? É desenvolvimento da agenda escolar. Então, tudo isso eu vou fomentar nessa unidade número 2. Esse é o primeiro tema, que é o tema de número 4, e a gente vai até o tema número 7 falando sobre isso. Então, cada tema dessa unidade 2 vai ser um tipo de agenda, uma abordagem diferente. Então, fica ligado nisso e não esquece de pegar o vídeo que eu deixei como sugestão, né? Que eu dou como sugestão, e o texto que eu dou como sugestão para você utilizar ou em sala de aula ou para você mesmo aprimorar a aplicação do material didático à sua aula, certo? A gente se encontra no próximo tema. Até mais. Tchau, tchau.